O golpe militar que ocorreu a 12 de Abril derrubou o governo legítimo e alterou a ordem constitucional da Guiné-Bissau e, consequentemente, pôs em perigo a garantia da salvaguarda da segurança dos nossos concidadãos. Tendo presente os factos ali ocorridos, em situações anteriores e os riscos que a situação colocava, decidi mandar ativar a força de reação imediata, posicionando-a de modo a permitir, num espaço de tempo muito curto, desencadear uma operação de evacuação dos nossos cidadãos e cidadãos de outras nacionalidades amigas que assim o solicitassem. Cumpre-me agora registar a elevada capacidade de prontidão e reação, bem como a preparação desta força militar, e reconhecer o profissionalismo e a dedicação demonstradas, permitiu num espaço de 36 horas efetuar o planeamento, a mobilização, o aprontamento e iniciar o deslocamento da força para a área de operações. Hoje, com todas as componentes da força regressadas ao território nacional, considero da mais elementar justiça reconhecer formalmente a excelência do trabalho desenvolvido pelos militares das Forças Armadas Portuguesas que tão dedicadamente contribuíram para que esta operação conjunta tivesse decorrido com maior prontidão e eficácia, revelando uma inequívoca e exemplar capacidade de resposta que projeta e engrandece a imagem e prestígio das Forças Armadas de Portugal. Foi para mim muito dignificante estar ao vosso serviço. Bem-ajam pela vossa exemplar dedicação à missão, como é nosso time. É o reconhecimento que deve ser expresso às Forças Armadas por mais uma vez terem respondido de uma forma exemplar, não falhando quando o país precisa de operações deste género. Quer a qualidade e a rapidez da prontidão, quer o desempenho que tiveram ao longo da missão, é motivo de orgulho de todos nós e é neste momento uma justiça muito grande que se reconheça a qualidade e a competência com que desempenharam esta missão. Neste momento o quadro da intervenção de qualquer operação é este, terminou esta missão. Nós tivemos necessidade de a fazer para acautelar a segurança da comunidade portuguesa no momento seguinte ao golpe de Estado. O Portugal pôde imediatamente reagir para dar tranquilidade à comunidade portuguesa e isso é de registar. Neste momento a avaliação de risco é diferente e não está sobre a mesa a projeção de qualquer outra operação e a seu tempo, se vier a mostrar necessário, isso será ponderado.